O aque, cujo nome científico é Blighia sapida, é uma fruta exótica originária da África Ocidental, mas é encontrada em várias outras regiões tropicais do mundo. Ela é popularmente conhecida por diferentes nomes em diferentes lugares, como aque, aqui, axéia ou esquisse. Características da árvore e fruto: Árvore, o aque é uma árvore perene que pode atingir alturas consideráveis, geralmente variando de 10 a 12 metros. Suas folhas são grandes, com cerca de 15 a 30 centímetros de comprimento, e possuem uma aparência brilhante e verde escura. A árvore produz flores amarelas ou avermelhadas que são polinizadas por insetos. Fruto: o fruto do aque é caracteristicamente grande, com formato semelhante a uma pera. Quando maduro, seu exterior muda de verde para uma cor vermelha brilhante e se abre em três partes para revelar uma polpa amarelada ou creme. Cada parte contém uma ou duas sementes negras brilhantes e venenosas, que não devem ser consumidas. A parte comestível do AC é a ariloa branca e cremosa que envolve as sementes. Importante alerta sobre segurança: embora seja uma fruta apreciada por muitas pessoas, é essencial enfatizar que o AC deve ser consumido com cautela e preparado corretamente. As sementes da fruta contêm uma toxina chamada hipoglicina, que pode ser extremamente prejudicial ou até fatal se ingerida. Portanto, apenas a polpa branca e cremosa é segura para o consumo humano. Preparo e Consumo: O aque é geralmente cozido antes de ser consumido. O processo de cozimento ajuda a remover a toxina presente nas sementes é um ingrediente popular em várias cozinhas caribenhas, especialmente na Jamaica, onde é o principal ingrediente do famoso prato Ackee and Saltfish, ou com bacalhau. Ao preparar o wake, a casca e as sementes devem ser completamente removidas, deixando apenas a polpa comestível. O cozimento pode ser feito em água fervente por alguns minutos até que a polpa fique macia. Valor nutricional: o aque é uma excelente fonte de nutrientes, fornecendo uma variedade de vitaminas e minerais. A polpa do aque é rica em vitamina C, vitamina A, tiamina, vitamina B1, riboflavina, vitamina B2, e niacina, vitamina B3. Também contém quantidades significativas de cálcio, ferro, fósforo e potássio. Benefícios para a saúde Fornecimento de nutrientes. O que é uma adição saudável à dieta, fornecendo uma gama de vitaminas e minerais essenciais para o funcionamento adequado do corpo. Suporte ao sistema imunológico. A vitamina C presente no ar que pode ajudar a fortalecer o sistema imunológico e proteger o corpo contra infecções. Saúde ocular: da presença de vitamina A contribui para a saúde dos olhos e pode auxiliar na prevenção de problemas oculares relacionados à idade. Produção de energia, vás vitaminas do complexo bem encontradas no AC são importantes para o metabolismo energético e a função cerebral. Lembre-se sempre de consumir o AC com responsabilidade e garantir que ele seja preparado de maneira adequada para evitar qualquer risco de intoxicação. Se você não está familiarizado com a fruta ou não tem certeza sobre como prepará-la corretamente, é recomendável procurar orientação local ou de especialistas em culinária que estejam familiarizados com o fruto. Comentem, dê likes e se inscrevam no canal.